A Volta do Gato. Biblioteca de desenhos animados. Distribuição Turner Filmes do Brasil. Versão brasileira, Telecine. Enquanto eu estiver na rua, você mantém aquele gato velho longe daqui ou ele vai comer o nosso querido canarinho. Ah, é claro, se aquele cachorrinho seu amigo aí do lado quiser vir brincar, está tudo bem. Agora tchau.